Nossa caminhada quaresmal continua e hoje contemplamos a glória de Cristo que chama a conversão. Esse processo só será verdadeiro se ouvirmos a voz do Pai que dá testemunho de Jesus e nos ordena a escutá-lo. Com alegria, continuemos esta celebração cantando. A ti, meu Deus, elevo meu coração, elevo as minhas mãos, meu olhar, minha voz. A ti, meu Deus, eu quero me oferecer, meus passos e meu viver. Meus caminhos, meus sofrer. Levante a mão pro céu. A tua ternura, Senhor, vem abraçar. E a tua bondade infinita me perdoar. Você é o teu seguidor e te dá. Eu quero sentir o calor de tuas mãos. Eu quero saudar em plena quaresma, em plena campanha da fraternidade, biomas brasileiros e defesa da vida, a todos que estão para celebrarmos essa Eucaristia aqui no santuário, aqueles que estão acompanhando pela E-Paraná, pela TV Evangelizar, pelos outros canais de televisão e rádio. Sejam todos bem-vindos. É tempo de conversão, é tempo de salvação. E que a ternura de Deus nos abra para esse encontro com o Senhor. Então cantemos para terminar. A tua ternura, Senhor, vem me abraçar. E a tua bondade infinita me perdoar. Vou ser o teu seguidor e te dar o meu coração. Eu quero sentir o calor de tuas mãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, de Jesus Cristo como Espírito Santo, esteja com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nessa caminhada quaresmal, nesse processo de conversão, nesse catecumenal, nós somos chamados a dar uma atenção maior à necessidade de reconciliação. É verdade, ainda é o segundo domingo da quaresma, mas pense na confissão, na reconciliação, no jejum. Pense nesse encontro com Deus. Tudo começa com a reconciliação em Deus. Que esse cântico do ato penitencial nos ajude neste propósito. Eu vim aqui, Senhor, pedir perdão e mais amor. Estenda sua mão ao altar. Eu vim aqui, Senhor, pedir perdão e mais amor. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Piedade de nós, Senhor,
bondoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. O que a intenção te traz neste santuário, te faz acompanhar por essa emissora de TV? Faça o seu pedido e faça o seu clamor. Cito estes associados, lembrando de todos e pedindo muita bênção. E 100 vezes mais, aqueles que doam com generosidade. Maria de Lourdes Alves, de Recife, Pernambuco. Zaida de Araújo Cardoso, Rio de Janeiro. Jurandir Fernando Dourados, Mato Grosso do Sul. Ó Deus, que nos mandastes ouvir o vosso Filho amado, alimentai nosso espírito com a vossa palavra, para que, purificado o olhar de nossa fé, nos alegremos com a visão da vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Liturgia da Palavra. A voz do Pai revela quem é Jesus, o Filho de Deus e o Salvador esperado. Ouçamos. Livro do Gênesis. Naqueles dias, o Senhor disse a Abrão: sai da tua terra, da tua família e da casa do teu pai, e vai para a terra que eu vou te mostrar. Farei de ti um grande povo e te abençoarei. Engrandecerei o teu nome, de modo que ele se torne uma bênção. Abençoarei os que te abençoarem, e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Em ti serão abençoadas todas as famílias da terra. E Abrão partiu, como o Senhor lhe havia dito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório de hoje é o Salmo 32, cuja antífona é: sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, venha a vossa salvação. Todos. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, venha a vossa salvação. Salmodiemos. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, venha a vossa salvação. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, venha a vossa salvação. Pois é reta a palavra do Senhor, e tudo que ele faz merece fé. Deus ama o direito e a justiça, transborda em toda a terra a sua graça. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, venha a vossa salvação. Mas o Senhor pousa o olhar sobre os que o temem e que confiam, esperando em seu amor, para da morte libertar as suas vidas e alimentá-los quando é tempo de penúria. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, venha a vossa salvação. Segunda carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, sofre comigo pelo Evangelho, fortificado pelo poder de Deus.
Deus nos salvou e nos chamou com uma vocação santa, não devido às nossas obras, mas em virtude do seu desígnio e da sua graça, que nos foi dada em Cristo Jesus desde toda a eternidade. Essa graça foi revelada agora pela manifestação de nosso Salvador, Jesus Cristo. Ele não só destruiu a morte, como também fez brilhar a vida e a imortalidade por meio do Evangelho. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Com alegria, aclamemos o Santo Evangelho cantando. Fala, Senhor, palavras de fraternidade. Fala, Senhor, fala, Senhor. Seca jamais. Fala, Senhor, fala, Senhor, palavras de fraternidade. Fala, Senhor, fala, Senhor, és luz da humanidade. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João, seu irmão, e os levou a um lugar à parte, sobre uma alta montanha, e foi transfigurado diante deles. O seu rosto brilhou como o sol, e suas roupas ficaram brancas como a luz. Nisto apareceram-lhes Moisés e Elias conversando com Jesus. E então Pedro tomou a palavra e disse: Senhor, é bom ficarmos aqui. Se queres, vou fazer para ti três tendas, uma para ti, outra para Moisés, outra para Elias. Pedro ainda estava falando quando uma nuvem luminosa os cobriu com sua sombra, e da nuvem uma voz dizia: Este é o meu filho amado, no qual eu pus todo o meu agrado, escutai-o. Quando ouviram isso, os discípulos ficaram com muito medo, assustados, e caíram com o rosto em terra. Jesus se aproximou, tocou neles e disse: Levantai-vos, não tenhais medo. Os discípulos ergueram os olhos e não viram mais ninguém, a não ser Jesus. Quando desciam da montanha, Jesus ordenou-lhes: não conteis a ninguém esta visão, até que o Filho do Homem tenha ressuscitado dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que a palavra de Deus perdoe os nossos pecados. Amém. Queridos irmãos e irmãs, aqui neste santuário de Nossa Senhora de Guadalupe, das Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo, nosso querido Padre Odilon, sempre presente, atendendo às confissões, já é quaresma, é tempo de confissão, de conversão, de mudança, de oração, de jejum, é tempo de levar a sério a vida, é tempo de levar a sério os apelos de Deus. Por isso, nessa proposta de levar a sério a quaresma, nessa proposta de fazer uma caminhada de conversão, nessa proposta de fazer um reavivamento da fé, do batismo em Deus e na Igreja, nós vamos caminhando passo a passo. Neste ano, a Igreja, mais uma vez, em aspectos bem específicos, chama a atenção da sociedade sobre a necessidade de voltarmos ao plano criatural, Gênesis capítulo 2, versículo 13, cultivar e guardar a criação, cultivar e guardar.
não é cultivar e destruir, não é cultivar por uma vez, é cultivar e deixar para as outras gerações. Falar dos biomas brasileiros, da Caatinga, do Pantanal e de tantas outras regiões, do sertão, da Amazônia, olhar para aquilo que dá subsistência à nossa vida, à nossa espécie, em defesa da vida. Bom, esse é o grande tema da campanha da fraternidade, mas o processo de quaresma é social, mas é também pessoal, tanto que é uma caminhada segura rumo à vitória, é uma caminhada de um reavivamento do batismo, e isso é uma caminhada, como é que se chama? Catecumenal. Começam as catequeses de adultos, mas não só para quem não fez. Nós somos chamados na Páscoa do Senhor a alvejar nosso sangue, nossas vestes no sangue do Cordeiro. Por isso, se o primeiro domingo teve como evangelho o clássico texto da tentação. Jesus, não é isso, Beth, salvou. Qual foi o evangelho de domingo passado? Pelo amor de Deus, Jesus me chicoteia. Qual foi, minha filha? Tentação de Jesus. Quem foi na missa domingo? Levante a mão. E os outros? Padre Odilon, vou mandar um monte de gente para se atender. Faltar na missa domingo é um erro, gente. Missa de semana não substitui a missa dominical. Caramba, que povo difícil de entender. Meu Deus do céu. Cabeça dura, não é à toa que Jesus vai dizer, ó povo de cabeça dura. Domingo passado a tentação de Jesus e hoje a transfiguração. E a transfiguração que vem nos colocar, não é um elevar-se qualquer, é um ir até Deus para ser santificado em Deus. É diferente. Se vai a Deus não para se distanciar do mundo, no sentido de que não tem nada a ver comigo, é um aproximar-se de Deus para ouvir melhor a Deus. Qual foi a grande revelação no Monte Tabor? Qual foi? Ah, todo mundo acha que o grande milagre foi sua roupa resplandecer. O milagre foi Pedro dizer, vamos fazer 3 tendas, oh, gente, isso aí é pouco. Claro, há uma disposição de Pedro, vamos fazer 3 tendas, e olha que Pedro foi bastante altruísta, dizendo, vamos fazer uma para ti, outra para Moisés, outra para Elias. Nós nem pensaram neles. Foi uma atitude nobre, mas o grande fato do Tabor foi, na verdade, a voz que se ouviu, Moisés e Elias. Mas Moisés e Elias dando suporte a Jesus. É o Antigo Testamento que estão ladeando, que estão ao lado de Jesus e diante de Moisés, diante de Elias, Deus confirma: este é o meu filho muito amado, escutai-o. Na transfiguração, a grande mensagem forte, ecoadora nos nossos corações, escutai a voz de Deus por Jesus Cristo. E não é tão simples, não. Não é tão simples porque nós temos pressa de ouvir. Nós temos pressa porque nós não estamos habituados a ouvir. Nós estamos habituados a falar. Eu vejo que às vezes tem alguém que eu vou no programa de TV ou de rádio, você abre o microfone, meu Deus, você fica esperando. Eu aprendi que você tem que pegar a respiração da pessoa para você cortar. É verdade. Você pode perceber as pessoas, se estão caladas, estão com fone de ouvido. Se encontra um adolescente, fone de ouvido. Foi no ônibus, fone de ouvido. Agora também os vétios, estão tudo meio nesse caminho. Se não estão ouvindo, estão tagarelando. Mas gente, como é importante o silêncio. Parece que o silêncio é atemorizador.
Às vezes é importante a gente silenciar. O que é silenciar? Barulho externo? Sim. Não é fácil viver no barulho, na confusão. Mas é um silenciar interno. Quando Jesus, Tiago, Pedro, João vão fazer uma experiência de oração, por que subiram no Monte Tabor? Caramba, eu fui lá, esse ano vou voltar nos 50 anos da renovação carismática, quem quiser ir comigo, só olha no site, dá tempo ainda, são vários dias em Jerusalém, e depois vamos a Roma, nos 50 anos com o Papa Francisco, agora para Pentecostes, dá tempo. Você sobe lá no Monte Tabor, você é uma subida íngreme. Por que Jesus não rezou lá embaixo? Porque é preciso às vezes fazermos um distanciamento das coisas que nos distraem, fazer dar uma distância aos problemas, dar uma certa distância daquele moído, daquela bagunça dentro de casa. Eu diria que a igreja tem esse papel, uma Eucaristia. Como eu tenho falado, que quando se chega na igreja, tenha o fundo musical, que se respeite na igreja. Gente, eu não estou dando aulinha de catequese, mas o respeito, você vai na igreja, pelo amor de Deus. Tanto é que nas igrejas, quase todas, estou para ver uma, quando você sai da rua tem um degrau. Às vezes tem dois, às vezes tem três. Acorda, caboclo, você está entrando no lugar santo, desconecta lá fora, desliga o celular. Você não pode entrar na igreja como entrando no boteco. Oh, fulano, oh, ciclano, oh, beltrano, parece que estava entrando numa feira. Não dá para você, senta no banco, se aquieta, homem, tem formiga ali mordendo. A pessoa fica irritada. Tem que ser uma hora cravado. A gente não está habituado a parar um pouco. Claro, as músicas têm momentos alegres, momentos reflexivos, mas é o teu Monte Tabor. Você não pode terminar uma missa e perguntar: o que você fez? Olha, eu fiz de tudo menos rezar. Caramba, meu. Por isso que às vezes falo que ir na missa é uma obrigação, porque a gente não aproveita devidamente. Eu queria só dizer, a missa é um Tabor. A missa, repito, com todas as letras garrafais, é um Tabor. Respeito, escute. Esse ano eu escolhi esse lado mais catequético, apontando. Primeiro com uma postura. Não quero ser moralista, mas, gente, na missa, se tem algo que eu vou dizer para você, que Deus não vai ligar no teu telefone. Se desliga um pouco. Depois, você sabe que a gente precisa, no meio de tantas vozes, tentar identificar Deus. Não estou falando à toa sobre batalha espiritual, não. Estava em São Paulo lançando, porque Deus fala, o inimigo também fala, o anjo da guarda fala, mas o anjo do diabo também fala. Se a grande revelação do Tabor não foram os efeitos especiais de Deus, não foi, a teofania é para mostrar o essencial, e não é a teofania o essencial, não são os raios, os barulhos o essencial. Quem assiste filme sabe, efeitos especiais é para passar um conteúdo. Efeito especial se faz para realçar o momento. É ou não é? Se não sabe o que é, deveria saber. Mesmo no arranjo musical, é crescente para o grande finale. Olha, meu filho, com Deus não é diferente. O centro do Tabor é: este é o meu filho amado, escutai. A missa é um Tabor. Você tem escutado Deus? Eu vou bater nessa tecla, porque escuto críticas, porque padre fulano de tal fica só repetindo o evangelho. Vou falar aqui, padre fulano de tal fala para dentro, padre fulano de tal, peraí, mas foi proclamada a palavra, caramba?
Não prestou atenção? Está na casinha do Bob? Você veio para a missa para quê? Para escutar? Metade da missa, se não mais, é palavra? Este é o meu filho amado, escutai-o. Por isso que nas missas a leitura tem que ser bem feita, o salmo é bem cantado para as pessoas escutar. Então, merece atenção, escutar Deus na missa, escutar Deus na segunda mesa, quando Ele vem dentro de nós, escutar Deus na vida. Este é o meu filho amado, escutai-o. Nós não queremos escutar, nós queremos levar a nossa vida, nós queremos fazer do nosso jeito, nós queremos fazer as nossas trilhas, nós queremos fazer do nossos caprichos. Deus não é caprichoso. Por isso, se você olhar, e aqui, se você olhar de novo, criai ânimo, não tenhais medo, vede o vosso Deus, perdão, é o segundo, a primeira leitura do profeta Isaías, e a segunda leitura, eu não vou ter tempo para trabalhar, mas eu queria falar qual o teu tabor. Mas a primeira e a segunda leitura vai mostrar, vai começar a mostrar, que Jesus é aquele onde repousa o Espírito. Toda liturgia volta-se para a pessoa de Jesus Cristo. E nesta homilia eu gostaria de perguntar, onde você escuta Deus? Sinceramente, me contaram esses dias que alguém fez uma penitência, eu achei corajoso até porque me contou, fazer meditação de 2 minutos por dia, você acha pouco? Feliz essa pessoa que teve a coragem. Eu fiz a penitência de meditar 2 minutos por dia. Você sabe o que me fez refletir? Que a gente não tem tempo de meditação. Que a gente vive correndo atrás do próprio rabo igual cachorro, para não chegar a lugar nenhum. A gente vive numa pressa, tem que fazer, tem que fazer, tem que fazer. Nós vivemos sempre na tensão, sabe, sempre tensionados, ou é cobrança de fora, ou é cobrança de dentro, ou é um barulho aqui dentro, é uma angústia, você não tem paz. Espera aí, meu filho, Jesus tinha tanta coisa para fazer. Pedro, ô Pedrão, vem cá, meu filho, Tiago, João, mas Senhor é tão alto, vem comigo. O que que fizeram lá em cima? Nada. Para variar, dormir um pouco. Jesus rezou. Que tal se você, nesse corre-corre louco da vida, já que passou o carnaval e o ano começou, porque na verdade é assim, mas já começou com a prateleira cheia de chocolate para vender, ó, coisa, né? Você percebe que a gente não tem tempo nem pagar a prestação de Natal, já está fazendo a prestação do outro. Não entra nessa não, filho, é tua vida que está indo. Eu vou repetir essa pessoa, vocês nunca vão saber quem é. Admiro a pessoa. Eu fiz um propósito na quaresma, dentre outros, sei, 2 minutos de meditação. Talvez essa seja a penitência mais verdadeira. Este é o meu filho amado, escutai-o. Amém. Filhos queridos, eu gostaria de dizer que nós estamos, quaresma é uma batalha, e eu tenho levantado essa bandeira, e o meu objetivo não é ensinar a fazer exorcismo não, quem interpretou assim foi equivocadamente. Nesse livro Batalha Espiritual, entre anjos e demônios, eu tenho mostrado que o mal é verdadeiro, que o inimigo é real, mas é verdadeiro, real, mas não mais poderoso que Deus. Que Deus nos dá todas as armas, e eu indico quais são nessa batalha. Uma batalha que é a batalha das batalhas, épica e ontológica, antropológica, pessoal. Leia, estude, e vamos viver esses dias a vida inteira como uma batalha.
A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia em pé. Sai de retro, Satanás. Gostaria também de lembrar que nesse mês de março nós temos como madrinha Nossa Senhora do Carmo. Por isso, você que é associado e sabe a dificuldade que estamos passando, e a crise geral também bateu na associação, nós temos 24 horas de programação católica, de rádio e TV gratuitamente. Mais de 1.500 emissoras recebem gratuitamente. 10 mil crianças são ajudadas. Torne-se um associado. E se você for indicar novos associados para a obra que tem Nossa Senhora como madrinha, no mês de julho, você vai receber um escapulário. A madrinha, Nossa Senhora do Carmo, abençoa a todos que ajudam a obra Evangelizar é Preciso. Entra nessa ação de Nossa Senhora. Amém. E agora, com muita fé, vamos professar aquilo que nós cremos em, naquilo que nós nos propomos viver juntos. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Transfigurai-nos, Senhor, por vosso imenso amor. Com a mão para o céu. Transfigurai-nos, ó Senhor, por vosso amor. Por vosso imenso amor. Senhor, iluminai a vossa igreja para que seja atuante na transfiguração do mundo, segundo a vossa vontade, cantemos. Transfigurai-nos, ó Senhor, por vosso imenso amor. Senhor, ajudai-nos a ser perseverantes na ação, na oração, na prática da caridade, indo ao encontro de quem se sente abandonado, cansado e sem coragem, cantemos. Transfigurai-nos, ó Senhor, por vosso imenso amor. Senhor, livrai-nos de todas as formas de medo ou comodismo, para que jamais nos neguemos ao chamado que vosso Filho Jesus nos fez, cantemos. Transfigurai-nos, ó Senhor, por vosso imenso amor. Por vosso imenso amor. Senhor, dai-nos a clareza da responsabilidade de colaborar com a criação, cuidando de nossa casa comum e preservando os biomas nacionais, cantemos. Bem forte. Transfigurai-nos, ó Senhor, por vosso imenso amor. E ainda, como parte das preces, convido vocês a fazermos juntos a oração da campanha da fraternidade deste ano de 2017. Deus, nosso Pai e Senhor, nós vos louvamos e bendizemos por vossa infinita bondade,
criastes o universo com sabedoria e o entregastes em vossas frágeis mãos, para que dele cuidemos com carinho e amor. Ajudai-nos a ser responsáveis e zelosos pela casa comum. Cresça em nosso imenso Brasil o desejo e o empenho de cuidar mais e mais da vida, das pessoas e da beleza e riqueza da criação, alimentando o sonho do novo céu e da nova terra que prometestes. Amém. Cantemos. Transfigurai-nos, ó Senhor, por vosso imenso amor. Nas santas chagas de Jesus, e no tempo da quaresma fica muito forte, as santas chagas dolorosas, o sangue redentor de Jesus. Já quero colocar como intenção o retiro que vai acontecer dia 1 e dia 2, que os frutos sejam imensos. Cantemos. Chagas abertas, ó coração ferido. Também quero colocar como intenção pessoas que nos pediram. O Walter Carlos de Santana, além de ser associado, mandou seu pedido ligando 3221-6060 no dígito 2. Acompanha todo domingo a missa, é de Salvador. Luciana Correia de Andrade Lima, de Brasília, pediu oração, acompanha pela parabólica digital. Maria Aparecida de Oliveira Campos, de Patos de Minas. E você pode fazer o seu pedido ligando 0 operadora 41 3221 6060, tecle o número 2, para a próxima missa, para a próxima adoração, para a próxima intercessão. Atendei-nos, ó Pai, nós vo-lo pedimos, por teu Filho, no Espírito Santo. Amém. Amém. Passamos ao rito das oferendas. Seja generoso em sua oferta material e participe da ação. A madrinha abençoa a obra Evangelizar. Os associados que indicarem novos membros ganharão um escapulário a cada nova indicação efetivada. Ligue para 0 operadora 41 3221 6060 dígito 1. Torne-se um associado fiel e nos ajude a consolidar a rede Evangelizar de comunicação. Cantemos. Sê bendito, Senhor, para sempre, pelos frutos das nossas jornadas, repartidos na mesa do reino, anunciam a paz almejada. A mão e canta. Orai, irmãos e irmãs, para que, levando ao altar as alegrias e fadigas de cada dia, nos disponhamos a oferecer um sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem
e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que estas oferendas lavem os nossos pecados e nos santifiquem inteiramente para celebrarmos a Páscoa. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Então demos graças ao Senhor e nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso, tendo predito aos discípulos a própria morte, Jesus lhes mostra, na montanha sagrada, todo o seu esplendor. E como testemunho da lei dos profetas, simbolizados em Moisés e Elias, nos ensina que, pela paixão e cruz, chegará a glória da ressurreição. Enquanto esperamos a realização plena de vossas promessas, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo, o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e o sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso arcebispo José Antônio Peruzzo, José Mário Angonese e Pedro Fedalto, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos: tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Nossa Senhora de Guadalupe, nossa padroeira, São José, seu castíssimo esposo, em plenação São José providenciai, os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo,
A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Queridos filhos e filhas, o Senhor nos comunicou o seu Espírito, com confiança e a liberdade de filhos, digamos juntos: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz de Jesus esteja com todos vocês. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. A Eucaristia é a força necessária para que aos nossos irmãos anunciemos a força transformadora de Cristo. Você que nos acompanha pelos meios de comunicação poderá fazer a sua comunhão espiritual com o Deus da vida. Cantemos. O Senhor em mim mais do que eu mesmo, que dissolve a agonia e os medos. Esse seu olhar tão lindo fez de mim um vencedor. Por mais longe que eu caminhe, eu caminho no Senhor. Se nas águas traiçoeiras a vida um dia me jogar, não desisto, eu sou forte. Eu tenho luz, eu tenho norte. É o Espírito de Deus a me guiar. Tanta paz, amor e tanta luz. Essa mão divina é Jesus. Filho de Maria, Mãe Senhora Aparecida, caminho que conduz. Tanta paz, amor. Tanta paz, amor e tanta luz. Essa mão divina é Jesus. Filho de Maria, Mãe Senhora Aparecida, ele é o caminho que conduz. Ele é o caminho, ele é o caminho que conduz. Ele é o caminho que conduz. Oremos. Nós comungamos, Senhor Deus, no mistério da vossa glória, e nos empenhamos em render-vos graças, porque nos concedeis ainda na terra
participar das coisas do céu, por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos filhos, os milagres vão surgir, e eu queria fazer um convite para você. Olha, dentro desse ano mariano, nós da obra Evangelizar é Preciso, abrimos, já era aberta, mas mais e mais, para você fazer parte, e a experiência de vir aqui no Santuário de Nossa Senhora de Guadalupe e das Santas Chagas. Nós abrimos a quarta-feira mariana, claro, o dia das Santas Chagas é na terça, você é sempre bem-vindo. Agora temos ainda a quarta-feira mariana, você vem, tem a missa às 7h30, são 3 horários de missa com novena. Quarta-feira mariana, missa às 7h30, confissões, 11 horas, o programa ao vivo pela TV Evangelizar com a Palavra, 12 horas, segundo horário da novena de Nossa Senhora de Guadalupe, pedindo pelos desempregados, às 3 horas da tarde, o Terço Mariano, 3h30, novena das Santas Chagas, 15h30, aos pés com Maria, depois, 4h30 da tarde, na quarta-feira, terceiro horário da missa com novena, Nossa Senhora de Guadalupe, dai a graça de um emprego a quem necessita. E eu gostaria de convidar você de todo o Brasil, fala para os amigos, agora nós temos, estamos no programa Rede Vida Evangeliza. Ó, eu sei que você acompanha, não é pela Paraná, nem pela TV Evangelizar, tem que ir para a Rede Vida, mas eu queria que você falasse para o pessoal, acompanha. Tem uma comadre, um compadre em São Paulo, tem alguém no interior, liga, 8h30, pela Rede Vida todo mundo assiste. E nesta quarta-feira, nós vamos falar sobre cegueira espiritual. E o nosso convidado é o Jade Jadson, que inclusive, cantor sertanejo, mas que eu cantei uma música com eles. Todos são convidados a estarem comigo. Quinta-feira, Eucarística, venham caravanas. Convido vocês a passarem o dia conosco. Você quer organizar sua caravana? Você manda um e-mail lá no site padreReginaldoManzotti.org.br. Você pode vir a hora que você quiser, mas se você marca, nós recebemos com maior atenção. Ou liga 3221-6034. Eu queria fazer um apelo. Muita gente pergunta, padre, a sua agenda como é que está? Eu não posso aqui ficar falando toda a agenda. Então você entra no site padreReginaldoManzotti.org.br e você vai ver onde que eu estou fazendo o trabalho de lançamento. Dedicatória eu não tenho como fazer mais, que é dedicatória. O que eu tenho feito, não, aqui no santuário eu faço, mas o que eu tenho feito é o momento que eu chamo de batalha espiritual, pregação e oração, e tem sido melhor. Pelas cidades por onde eu passo, dá uma olhada no site, tem novas cidades, feito pregação e oração, batalha espiritual entre anjos e demônios. Eu diria um bom presente para você e de você dar para alguém. Concorda? Então vamos presentear coisa boa. Queridos filhos e filhas, por fim, eu quero lembrá-los. O retiro está aí. Já fez inscrição? Esqueceu? Ó, corre. Não sei se vai dar tempo. Então seja rápido. Dia 1 e dia 2 de abril, no Marumbi Expo Center, em Curitiba. Você vem, é nosso convidado. Padre, eu não vou poder ir no retiro. Pode acompanhar ao vivo pela TV Evangelizar. Claro, não é a mesma coisa. Você quer um exemplo? Assistir jogo no estádio é diferente do que assistir em casa, é ou não é? Claro que é. Comece por aí, você já tem a noção. Queridos filhos, nós estamos numa ação. Ação Nossa Senhora do Carmo. Muitos aqui são associados, mas nós estamos precisando ampliar, abrir novas RTVs. E eu preciso que você, por amor a Nossa Senhora do Carmo, mande novos associados. Se aqueles que você mandar se efetivarem, você vai receber um escapulário. Fiquemos em pé. Os milagres vão surgir. Canta forte, canta a igreja. Os milagres vão surgir. Levanta tua mão, você que está em casa. O cego enxergar pelo nome. Paralítico. O paralítico vai andar pelo nome. Pelo nome de quem? Pelo nome de Jesus.
posso da bênção. Você que está no hospital, você que está passando uma tribulação, desemprego, pelo nome, pelo nome de Jesus, o desemprego vai passar. Pelo nome, a doença vai curar. Pelo nome, continue só a cadência. Eu falava tanto, conectar-se em Deus. Agora só um instrumento, antes da bênção. Faça um esforço. Você está sentado aí, caboclo, fica de pé. Peça uma graça santificante. O que Deus está pedindo para você nessa quaresma. Este é o teu filho amado, escutai-o. Escute a voz de Deus dentro de você. Deste mal vai libertar. Pelo nome. Desse vício tirar. Pelo nome. Da depressão vai superar. Pelo nome. Pelo nome de quem? Pelo nome de Jesus. Faz a tua prece. Isso, a tristeza vai passar. Pode pedir ao Senhor. Ele está querendo te abençoar aqui em casa. Pelo nome, pelo nome, pelo nome de Jesus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a bênção de Deus recaia sobre todos. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Uma salva de palmas à Nossa Senhora Jesus. Canta a igreja. Igreja, uma nova canção, uma nova canção, e recebe bênção.